Sejam todos muito bem-vindos ao meu pitch. Meu nome é Luan Rodrigues, sou aluno do curso de Automação e Processos Industriais com Robótica e hoje irei apresentar para vocês minha empresa chamada Smart Machine. Antes de falar um pouco sobre a minha empresa, gostaria de falar um pouco sobre esse tema super polêmico no ramo das indústrias metalúrgicas, que é o futuro da usinagem. Todos que trabalham na área da usinagem vêm se perguntando como o setor será afetado pela indústria 4.0. E então trago a vocês um pouco dessa mudança. Assim como toda indústria de manufatura, a usinagem busca simplicidade e eficiência. Operações realizadas em máquinas CNCs ou afins estão sempre caminhando para um futuro mais conectado e inteligente, onde resultarão em processos mais rápidos e eficazes. E aqui eu mostro para vocês esses 4 pilares que vêm agregando muitas vantagens para o mercado: a fabricação aditiva, os novos materiais avançados, a automação, que sempre vem cada vez mais sofisticada, e por último, vamos referenciar esse tópico no qual se integra com a principal tecnologia da nossa empresa, a inteligência artificial, que cria uma autonomia na integração dos sistemas, permitindo uma análise mais avançada e o aprimoramento do processo. Para quem não sabe, essa magnífica ferramenta é tentativa de fazer o computador raciocinar como seres humanos, tudo sempre partindo de um estudo de como funciona um neurônio. Então, entender a inteligência artificial é basicamente pensar na existência de um neurônio artificial. Ele vai armazenar uma informação e, por sua autonomia, ele decide se passa essa informação à frente ou não. Agora que vocês sabem do que essa tecnologia é capaz, gostaria de mostrar para vocês essa notícia chocante. Olhem isso. Inteligência artificial é a tecnologia menos presente na indústria brasileira, diz o setor. Pessoal, vocês devem estar se perguntando como uma tecnologia dessa não está sendo explorada nas indústrias e principalmente nas indústrias de usinagem, não é mesmo? Pois então, agora venho a vocês mostrar que a tecnologia e a usinagem estão dando mais um passo no caminho da perfeição. O processo atual de adeus às percas de tempo. O futuro da usinagem está comprometido com um novo conceito que está por vir. Uma nova tecnologia irá mudar o cenário atual. Apresentando então a futura maior empresa do país com foco na tecnologia autônoma de eficiência e processos de usinagem, essa é a Smart Machine. Hoje nosso público-alvo está direcionado a empresas que atuam com fabricação de peças ou projetos no CNC, o Centro de Usinagem, e aqui está alguns dos nossos clientes. Agora vamos mostrar um pouco do que a nossa empresa é capaz. Com nossa tecnologia dos nossos queridinhos neurons, traduzindo neurônios em português, vão realizar a função de armazenar o projeto de CAD 3D a ser desenvolvido nas máquinas CNCs ou centro de usinagem. E após isso, ao ser conectado na máquina, ele vai realizar a função de preparar toda a máquina em questão de segundos. Ou seja, você não irá mais precisar de nenhuma mão de obra para realizar esse tipo de trabalho, ou software que já existentes no mercado atuam com uma simulação no próprio CAD 3D, onde, na maioria dos casos, acaba tendo muitos problemas com trombamento de ferramenta. Já com a nossa tecnologia, a inteligência artificial irá atuar de forma autônoma, criando a melhor eficiência e performance para ser realizado também de acordo com as ferramentas que você tem na sua empresa. Em outras palavras, dependendo do porte da empresa, você consegue reduzir seus gastos drasticamente. E aqui nesse gráfico é possível ver os ganhos com a evolução de fabricação utilizando a nossa tecnologia. Vai garantir maior precisão dimensional, redução no tempo de usinagem, acabamento superficial de rugosidade, redução de setup, aumento de vida útil das ferramentas, vai reduzir o número de manutenções por conta da preparação ineficiente, que são feitas atualmente, e terá redução no tempo de troca de ferramenta e principalmente o aumento de produtividade e a redução do número de etapas para a fabricação do produto. E aí, você está esperando o que para já fazer parte desse futuro? Acesse o nosso QR Code e traga a tecnologia para sua empresa. O futuro te aguarda, estamos te esperando e até a próxima.